Fala, galerinha! Alô, Preide da Figurinha, aqui é o canal Figurinhas e Coleções Brasil, que é o canal do colecionador Raiz, o melhor canal de figurinhas do Brasil. E eu vou fazer agora a parte 6 aqui, em busca do ouro. Vou abrir agora aqui para vocês, mais 20 pacotinhos aqui na íntegra. Muito difícil conseguir essas figurinhas extras, não vai ser meu objetivo aqui, tá? Eu sou colecionador de muito tempo, mas eu não vou colecionar essas figurinhas, tá bom? Mas se sair alguma coisinha, por exemplo, se sair algo aqui para vocês, vai ficar registrado, tá bom, galera? Então vamos abrir aqui 20 pacotinhos, deixar os pacotinhos aqui no canto. Figurinhas mais comuns eu vou colocando aqui de lado, as mais tops eu vou colocando aqui em cima do álbum, tá, galera? Como as brilhantes e tal, tá? Beleza, galera? Então vamos lá, tomara que dê sorte. Vamos lá. Aqui, vamos ver o que que vai saindo aqui. Aqui uns jogadores, um do Qatar. Ó, já saiu aqui o escudo da França. Já vou deixar o escudinho aqui da França bonitinho ali. Aqui, ó, galera, um jogador americano para vocês, na íntegra. Aqui, um jogador mexicano e um do Uruguai. Beleza, galera? Vou botando aqui os jogadores. Tá top, top. Vamos ver o que vai sair. Ó, mais um pacotinho aqui. Ixi, saiu mais um escudo de camarões aqui. Deixar aqui dos especiais que o Adrien Rabiot da França, aqui, um jogador da Coreia do Sul, o Esquadrão do Catar e um jogador da Polônia. Show, vamos lá. Aqui, galera, vamos lá. Aqui, um jogador aqui do Marrocos, aqui, da Bélgica, Costa Rica. Um aqui, outro do Marrocos e um da Coreia do Sul. Por enquanto é isso, viu, gente? Vamos abrindo mais pacotinhos aqui na íntegra. Ver o que vai dar. Aqui, um jogador australiano, um jogador de Gana, um português, aqui, Coreia do Sul e o emblema dos Estados Unidos. Show! Aqui, um jogador australiano, o Fred da seleção brasileira. Vou deixar os jogadores da seleção brasileira aqui no canto. Aqui, um jogador americano, um da Tunísia e um do Japão. Show, show. Vamos lá. Aqui, jogador marroquino, aqui um da Croácia. Aqui, galera, um jogador da Espanha e um da Sérvia aqui e um Goretzka da Alemanha. Vamos continuar a abertura de pacotinhos. Olha a cocada aí, galera. Olha a cocada, olha a cocada. Vamos lá. Aqui, a Austrália, o México, o Equador, outro do Equador e um aqui da Coreia do Sul. Ai, vai perder uma batalha, vou comprar. Vamos lá. E o Samboy inspiram Romeu Lukaku, galera. Vou deixar aqui o Romeu Lukaku aqui, galera. Show de bola. Um jogador do Marrocos, aqui um goleiro da Inglaterra, aqui um goleiro da o Vasilik da Croácia e o jogador da Costa Rica. Por enquanto é isso, viu, gente? Tá dando isso aqui. Por enquanto são esses aí. Vamos lá. Ó, o Diego Godin do Uruguai, um jogador aqui da Arábia Saudita, jogador da Alemanha e um jogador da Sérvia, terminando aqui, um da Inglaterra. Tá show de bola, show de bola.
Vamos continuar aqui a abertura de pacotinhos. Aqui um jogador iraniano. Um de camarões. Um jogador francês. Esse aqui é do Japão. E esse aqui é da Alemanha. Show! Show! Mais uma brilhante. Oh, rapaz! Rapaz! A brilhante da Espanha. E mais uma brilhante aqui para a coleção. A brilhante da Espanha. Deixar o Lukaku aqui embaixo. Vamos lá ver o que tem aqui. Gente. Os fanboys piram. Mbappé, rapaz. Ó, mais uma aí. Mbappé, o que que tem aqui atrás também? Temos aqui o Nestor Araújo do México. E o... a gente sabe que tem aqui um jogador do Equador, mas o que que será que vem aqui? É um equatoriano e um mexicano. Show! Show! Vamos lá. A diversão é essa, tirar esses jogadores no pacote, sabe, gente? Olha só mais uma brilhante aqui, galera. Vamos lá. Isso aqui é a brilhante do. Ih, me fugiu do Marrocos. E mais uma brilhante, galera. Show! Tá vendo bastante brilhante por enquanto. Aqui, galera, a figurinha do Irã. Aqui, galera, um jogador da Sérvia. Olha mais um emblema! Emblema de Portugal, show! E um jogador aqui da Dinamarca. Olha como que tá por enquanto aqui. Vamos lá, vamos lá. Aí, rapaz, vamos lá. Continuando com calma. Vamos lá, tirar o último primeiro aqui. Nós temos aqui o Aaron Long dos Estados Unidos. Aqui a gente tem um jogador da Suíça, beleza? Aqui atrás a gente vai ter mais um jogador aqui, por exemplo, de Gana, aqui um jogador ganês. Aqui a gente tem um jogador do Japão e uma brilhante aqui, novamente, 1966, da Inglaterra. Show de bola, show de bola. Vai ficando com pouco espaço, vou até botar aqui em cima. Tá show, show, show. Vamos continuar o show aqui. Aqui mais um pacotinho aqui para vocês. Abrindo 20 pacotinhos. E, opa, vamos lá. Vamos ver o que tem aqui. Primeiro aqui, um da Arábia Saudita, um jogador aqui de Senegal, um de Camarões, um de Gana e um da Tunísia, pacotinho bem ruinzinho. Aí, show. Show, vamos para mais um pacotinho aqui. Então, galera, a gente tem aqui um jogador da Sérvia, um jogador da França, aqui um jogador dinamarquês, aqui um jogador alemão e um da seleção brasileira, mais uma do Richarlison. Show! Show de bola, vamos lá. Continuando aqui a abertura de pacotinho. Marcos Llorente da Espanha, que é um jogador da Bélgica, um jogador da Tunísia, um jogador de Gana e um jogador do Equador. Show, show. Tem mais quatro pacotinhos aqui para serem abertos. Vamos lá. Aqui, galera, a gente tem um jogador de Senegal, aqui. Um jogador da Holanda, aqui. Um do Japão, um canadense e mais um escudo em inglês. Show de bola, show de bola. Deixar o escudo aqui em cima. Show. Vamos para mais um pacotinho aqui. Aqui.
Os famosos piram. O último artilheiro da Copa do Mundo, Harry Kane da Inglaterra. Deixar o Harry Kane aqui. Aqui mais um Buffat da Espanha. Aqui o Coman da França. Aqui um jogador da Polônia. E um jogador do Canadá. Aqui na íntegra, galera, na íntegra. O penúltimo pacotinho, será que sai alguma coisa? Muito difícil, viu, gente? Muito difícil mesmo. Bom, pacotinho. Show. Aqui, um jogador da Alemanha. Show. Aqui, um jogador inglês. Olha o Axel Witsel da Bélgica. Aqui, um jogador de Portugal. E o Pepe. Não vou botar o Pepe aqui de novo, não. É o Pepe de Portugal aqui. Eu tenho uma coleção de figurinhas do Pepe também. Show. Show. Vamos pro último pacotinho aqui. Vamos ver o que vai dar. Aqui temos um jogador marroquino. Um goleiro da Croácia. O Alexandre da seleção brasileira. Ó, top. Mais um daqui do Brasil. Aqui um jogador da Sérvia. E finalizando aqui com o Goretzka da Alemanha. Aqui, fechando esse malote aqui. Aqui, ó, vamos ver o que veio aqui. Nós tivemos aqui o Romelu Lukaku, o Kylian Mbappé e o Harry Kane da Inglaterra aqui. Fechando esse lote maravilhoso aqui. Tem aqui das figurinhas da seleção brasileira. A gente tirou o Alexandro, o Richarlison e o Fred. São essas três. Já de brilhantes aqui, eu não gosto de considerar muito essa aqui, não, mas não tem problema. A gente tirou aqui essa aqui da Inglaterra, campeã de 66, o escudo da França, o escudo da Inglaterra, o escudo de Camarões, o escudo da Espanha, escudo dos Estados Unidos, escudo de Marrocos e o escudo de Portugal. No total são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 brilhantes. Beleza, galera? Então, tá aqui bonitinho aqui para vocês o que saiu. Eu fiz aqui, abri mais 20 pacotinhos para vocês. Então, aqui é o canal Figurinhas e Coleções Brasil, que é o canal do colecionador Raiz. O melhor canal de figurinhas do Brasil. E aquele abraço forte, fiquem com Deus em busca do ouro.